Volta para mais um vídeo. Vamos continuar com a nossa série jogando Blitz 3 minutos tentando buscar o top 100 no chess.com. Por enquanto, 2836, estamos na colocação número 325. Vamos tentar fazer mais alguns jogos aqui. Já tem um monte de partida aqui hoje, né? Vocês podem ver no placar, mas eu gravei só dois, dois vídeos, duas sessões até agora, mas deu para fazer bastante partida. Vou lançar o desafio aqui mais uma vez, mas antes disso, não esquece de deixar aquele joinha no vídeo, aquele like, que é bem importante. E considere também se inscrever no canal. Se você ainda não for inscrito, lancei o desafio. Temos o um nosso amigo aqui. Será que ele quer jogar comigo hoje? Não. B3. Vou jogar meio sem abertura aqui. B3, B6. Ah, ele quer jogar F4. Interessante. Eu tinha uma ideia nova contra a inglesa. Né? Como eu falei no último vídeo, eu andei estudando bastante coisa. Fazendo um trabalho que fazia um tempo que eu não fazia, assim, mais profundo de abertura mesmo. Consertando o repertório, fazendo umas análises mais legais. E eu, t... eu mudei contra a inglesa também. Tenho uma ideia nova. Vamos jogar D6? Eu vou tentar fazer E5 aqui na marra. Cavalo d7, como é que é? d3, né? Esse lance é meio chato. É, vou ter que fazer d5, né? Quem... Aqui em que eu estou enganando? Toma, toma, cavalo e5. Vamos tentar sacrificar o peão, velho. Me parece jogável. Tem uns temas do Bispo ali em b2 também. Vamos ver. Se ele jogar E4, acho que eu tenho uma posição normal aqui, interessante, né? Acho que torre 8 pode ser bem. O G5 certamente não é assustador. Só te digo isso. Inclusive deu uma C7, parece excelente aqui, né? Deu uma C7, vou ter que acelerar um pouquinho mais, porque eu estou meio lento. Eu vou trocar mesmo e fazer H a... de Rei? De rei? Ah, ele levando o cavalo G4. Ah, ele não queria fazer isso, né? se ele tomasse a Dama, eu tinha cavalo G4. Aqui já deu... Ele se entortou um pouco aqui, né? Vamos chutar um E4 aqui. Tem lado ruim, tem lado bom também. Vou tomar. E vamos jogar para pressionar esses peões centrais dele aqui. Esse é um tipo de posição que ter os dois peões centrais não é bom negócio para ele. Eles ficam muito expostos, né? Porque... A gente usa às vezes esse conceito meio. meio genérico, né? Isso aí. Mas quando você tem um peão mais no centro, é, a posição às vezes é legal, né? Na Siciliana, por exemplo, a gente busca a troca né, do peão de C e ficar com dois peões no centro rápido. Mas nem sempre é bom. Então, cuidado com o bispo F6 aqui. Hum, dá uma é F3 ele tinha. Tá. Ficando um pouco apertado aqui. Não estou mostrando o que eu estou fazendo. Cavale 3. Eu tenho um o 4 aqui não, né? Linto. Minha torre tá presa agora. Não tá legal isso aqui. A princípio tá ok, mas a torre presa aqui é um negócio feio, né? Ele tem a coluna F. Eu tenho F5, né? Quebrando. Eu o F5 tá a caminho, né? Acho que eu tenho que jogar F5, né? Deu errado deu. Então, tava a D5. O cavalo vai ficar dando F7. E5. Ah, tomou mesmo. Tomou, não parece bom. Agora ele tá bem solto. Né? Ele não tem essa casa aqui. Tô 7 eu preciso pensar o que eu vou fazer. G5. Ah, G5 não dá, né? P5 eu não posso fazer? Aí, cavalo G6, né? Nossa senhora, vai dar errado esse lance. A vocês eu tomo mesmo, né? Eu tava pensando em tomar mesmo. Parece firme esse lance. Torre então, D3. O rei dele segue muito aberto também. Não é só meu rei que tá aberto, né? Os dois reis. Então, bem expostos, né? Chato esse lance. Torre então, D3 tem que ser. Check. Quão perigoso que é isso aqui? Não é perigoso, não né? parece? Hum. Interessante. Vamos jogar torre F8. Esse é importante, talvez, né? E agora Torre F7. Agora ele vai tentar esquernear aqui, né? Talvez eu tenha esse agora né? Sem querer. Isso hum, é bom. Pior <laughs> que ajudou que está muito parecido com ele, né? Muito parecido com ele numa partida recente, alguns vídeos atrás. Bem, legal a partida, hein? Acho que ele desistiu. Opa. <laughs> ele fica sem jogar uns 10 segundos pra ver se eu saio do computador, né? Muito bem, bora. Aqui não teve nenhum interesse de abertura. Não quer jogar comigo. Tá bom. Não teve nenhum interesse de abertura, mas partida boa, gostei. Mais um final de dois, né? Que deu certo. Aqui o que eu consegui fazer que deu certo. Por que dando pra clicar nos lances aqui? Por que tá acontecendo isso? Eu não consigo clicar nos lances. Que coisa, né? Sabe quando você termina a e você quer clicar no meio da partida ali? Não tá dando certo. Vou ter que voltar é bem no meio da partida, né? Eu não quero fazer isso porque. Essa batedeira aí para vocês, né? Foi muito legal o BC 5 Porque ele tá me dando esse golpe aqui. Meu rei tá muito exposto, né? Mas aqui dá uma G6, é bom. No F3 eu é tô frito. E quando ele toma, parece que ele ganha o peão, abre mais o meu rei e vai me criar problemas sérios, né? Porque eu vi que eu tenho uma coordenação boa meu rei tá muito aberto, mas ele não tem como alcançar meu rei, né? Então, a acessibilidade ao meu rei não tá grande. Ele não tá conseguindo acessar, eu inventei esse termo agora, mas ele não tá conseguindo acessar o meu rei, né? Então, o rei aqui, mesmo sem peões e com peças pesadas, ele tá legal. E eu tenho uma iniciativa, ele tem que tomar cuidado aqui. Foi bom tomar o peão, e aqui em último caso ele vai repetir. Ele vai ter uma repetição, né? Ele vai, dificilmente, dificilmente ele vai ficar ganho. E aqui eu tiro a torre dele, e ele jogou mal esse, né? Essa troca me ajuda muito, porque a única chance dele é tentar manter o dinamismo da posição, né? Aqui eu entro no final, que se não tiver ganho já tá muito perto de ganho. De novo ele errou aqui. Tem que ser ref5, né? Tentar ativar. Aqui ele deixa muito fácil para mim. E eu acho que eu joguei bem, mas é um final muito fácil de jogar esse. Eu vou avançando aqui. Desse jeito ele empatava. Ele tem um F2, F3, que é um perpétuo na torre. Esse é um tema legal, hein? Anota aí. Pega o seu caderninho de finais aí. Você tem, não? Caderninho de finais? você tem? Deixa no criado mundo da sua do lado da sua cama ali, faz anotações. Todo mundo tem esse, né? Espero que vocês tenham também. Quando ele joga F2, ele obriga a minha torre a repetir aqui. Aí eu vou ser obrigado a sair. E minha torre está muito confortável aqui em G1, né? E aí o peão vai começar a avançar de maneira mais ameaçadora. Então, em algum momento aqui eu não fui. Tinha que, ser jogado, tinha que ter jogado C4 direto. Esse aqui foi precipitado. Ó, e agora tá ganho. Porque eu vou avançar meus peões. Meu rei tá com guarda-chuva aqui. Não tô levando cheque. Eu vou avançar, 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 né? E quando ele vem buscar o peão, ele tá com recortado aqui. Eu ganho o final de Lucena. Que é um final teórico de torres. Então, beleza, primeira vitória boa. Agora eu tô começando a lembrar. Eu tenho bons resultados com o Custom né? que eu tive uma fase ruim. Mas o placar no geral é muito bom ainda e eu tenho ganho as partidas dele, né? A maioria. Por isso que ele não quer jogar comigo, mas tá explicado. Ele não quis a revanche. Vamos lá. Mais desafio. Vamos ver se aparece alguém. Alguém de 2694 pra cima. Nessa faixa de rede é sempre. Uma opção começar a pensar em desafiar os jogadores, né? Mas é um trabalho um tanto quanto. dá uma certa preguiça de fazer isso, né? Vamos ver. Bok está online. Bok não sei se costuma jogar muito Blitz. É, os caras que eu estou vendo aqui não costumam ficar jogando. Tem o Yakovni, que é um cara. Que eu já joguei muito nessa vida com ele. Vamos lançar um desafio pra ele. Ele gosta de estar com a rede em alto. 2.919, ele é bom. Mas está com a rede um pouco alto, eu acho. Vamos desafiar o Teodoro, ele não vai querer jogar, né? 3030. Deixa a gente tá desafios. Tô mandando uns desafios aqui. Lancei o desafio genérico também. Mas não tá aparecendo ninguém pra jogar. Não é um problema. Tô vendo a lista aqui. Ah, aceitou, beleza. Ele joga B6 aqui, né? Esse é um cara que joga as mesmas aberturas há uns 25 anos. Eu não tô exagerando. Não tô exagerando mesmo. Vou jogar E3. Vou jogar estilo Ninzo India. D5, né? Vou tomar. Como é que é aqui? Rock, talvez? C5 já jogou. Vamos fazer a 3. Tá. A gente vai entrar numa posição bem típica de Pyandama aqui. Não sei se eu tô com o Bispo na melhor casa pra falar. Eu vou jogar a 4 aqui. Eu quero fazer a 5 em algum momento. Não sei se eu tô tão feliz aqui. Isso é um pouco estranho. Ah, bom, jogou lá, ok, faz sentido. E agora, como que eu quero jogar, né? Vou fazer um F3 aqui. Vou trocar e a 5 né? O roda é um pouco limitado sempre aqui. Não gostei muito da abertura, a verdade. Não gostei muito. Ele passou o peão dele. E agora eu vou tentar A6, será que é um lance aqui? Vamos chutar um A6 aqui. Não quero deixar ele estabilizar. Ele vai tomar o peão. Não quero deixar ele estabilizar. Não tomou o peão. Uau. Bastante surpreendente. Estou ameaçando em B5 de novo. Torre B6 ele pode fazer, mas não é o lance mais feliz da vida dele, né? Posso tomar, né? Mas aí não faz sentido ele ter feito isso, né? Caramba. Extremamente duvidoso parece isso, né? Ele adora os finalzinhos, mas esse final tá ruim para ele. H6 talvez seja um lance, né? Meio desespero já. Mas eu vou jogar DC aí. Eu não quero quebrar mais estrutura, mas acho que eu preciso ganhar um peão, né? Dá por B6, C4 ele jogou. Uau! Vamos fazer bisp1. Uma tensão estranha aqui, né? Uma tensão bem estranha aqui. Vamos fazer H3. Eu cara botar o em G3 aqui. É, o peão dele tá avançando também, né? Não sei, eu vou jogar G4, quero tomar aqui, ele pode simplesmente corar o peão de já A. A coroação é um problema. Não tô gostando disso aqui. Esse peão vai me encher o saco aqui, Se ele d 6, pelo menos. Ele vai jogar botar o Pelinha 2. E vai tentar trazer o cavalo, né? Caraca, é esse lance. Isso eu não entendo. Ele não quer empatar, né? Eu sei sem futuro esse cavalo. Ah, ele tem esse. Ah, ele tem. Que ingenuidade, hein, da minha parte? Eu não posso deixar o cavalo dele jogar desse jeito, não. Eu tinha que acrescentar um G4 primeiro. Eu tinha outro jeito de jogar a posição, não? posso perder de brancas assim, né? Vamos tentar esse. Só o já ganha, né? Muito perdido. F6, tá bom, né? Ele tem 30 cães passados. Vou tentar de novo. Eu acho que ele costuma jogar algumas. Não muitas, porque ele realmente tá corrente alto, né? Jogar uma é esquisito. Eu tava vendo a live do Narodisco outro dia. Inclusive até um pouco antes de eu jogar com ele, né? Alguém virou sub. Vocês <laughs> apareceu para você a notificação aí. Mesmo sem fazer live. Na hora de estava falando isso, que. Hoje em dia as pessoas fazem muito isso: de joga uma partida e para, joga duas partidas e para, né? Que foi exatamente a coisa que eu tava reclamando né? no vídeo anterior. Uns, alguns vídeos atrás eu estava falando disso. Nossa, como incomoda isso, né? Não joga, então, né? Joga um e para. É difícil achar adversário nessa faixa, né? Tipo, já tem um esquema assim. Eu, eu, em vez de propor uma partida, só já propõe seis partidas de uma vez, né? Quatro partidas, sei lá. É esse horário, por algum, acaso, por algum motivo, tá difícil achar adversário, né? Vou ter que olhar a lista de novo aqui. Ver se alguém resolve jogar, né? Não, apareceu. Etienne Bacro. Caraca, ele tem 2.770. Loucura, esse cara foi top top 30 do mundo durante muito tempo, né? Hoje ele tá meio parado. Mas ele chegou a ter 2.700 durante muito tempo. Muito tempo. Eu tô jogando bem sólido aqui esse Bispo D3. Eu tava jogando G4 antes, de uma maneira mais agressiva. Vou hum, fazer Torre B1, talvez. Estou jogando de maneira pouco ameaçadora, né? Por enquanto. fica cavalo D2. Vale sim, que era uma opção, né? Não sei bem o que eu quero fazer aqui. Legal já com ele. 8x3 ele tem comigo. Caraca. Não gosto de cavalo F8 aqui para ele. Não acho que é um lance bom. Ou talvez seja um lance normal, né? Mas tem lances melhores aqui para ele, eu acho. Vamos jogar 3. Ah, ele voltou mesmo. O já jogou muitas partidas com um Kasparov, né? Com todos esses caras aí. Nos, começo dos anos 2000, acho que foi o auge dele, né? Ele, ele é de 83, né? Como nota-se. Onde que ele tá indo? Não parece tão fácil ele me atacar aqui, né? Eu tô fazendo um planinho extremamente. Clássico aqui, né? De, de ataque na minoria. Ah, agora eu deixei. Agora eu obriguei ele a jogar bem, né? Briguei ele a fazer Cavaleiro 4. Mas não é tão claro, né? O Tommy deu uma C2. Dama uma G6, Cavalo F4, Cavalo G3, né? Eu vou começar a bater aqui nesses peões. Nesse peão, né? Teve um torneio na França que eu joguei duas vezes com ele. que Foi loucura, né? Porque no torneio suíço você não pode jogar. Começa a pessoa duas vezes, né? Só que eu ganhei de W a primeira vez dele. Ele tava passando mal no dia, sei lá. E aí eu fui empareçado pra jogar com ele de novo. Tipo, duas rodadas depois, né? Então ganhei de W dele. Eu tava liderando o torneio. E aí, na... quando a gente jogou de verdade, aí eu perdi, né? Não sei exatamente onde é que ele tá indo aqui. Dá medo esses cavalos aqui. Mas eu não vejo ainda a invasão dele. Uma G6 eu troco, né? Tá passando a torre. Eu tenho sempre esse de segurança, né? Pra cavalo G3. Eu neutralizo bem esses cavalos dele aqui, né? Cavalo H4 tá legal, pro outro lado não tá legal também, né? Eu tô com certo medo aqui, mas vamos lá. O que, que ele quer fazer contra esse lance? Não sei. Realmente não sei, porque ele não tem volta. Eu não tô ameaçando nada também. Eu tô ameaçando tomar aqui em algum momento, né? Mas se ele trocar, ele tá fingindo que vai ameaçar alguma coisa ali, né? Posso tomar H5? Não posso, né? Ele tá blefando, eu acho. Vamos fazer Torre B1 aqui. Eu não vejo a ameaça dele aqui. Gostei, hein? Não, mas agora eu vou tomar H5. O que é isso? Virou palhaçada, né? Perigoso, mas eu tenho uma peça mais. Dá uma G6 Cavalo F4, não tem nada aqui, me parece. Tô ameaçando o cheque ali. Ok. Esse com certeza não é. Não vai me ganhar. Não vai ficar ganho, né? Me ganhar sempre pode. Esse evita o cheque em H1. O rei dele vai sofrer daqui a pouco também. Eu já podia ter jogado, né? minha ameacei cheque lá agora. Eu quero atacar o rei dele também. O rei dele tá na situação problemática também, né? Evitou a entrada. Tô tenso aqui, não posso fazer esse? Não, a B8 agora uma ameaça. Imparável, né? Eu tô entrando da B8. Meu Deus, ele tem dar uma 6 Por sorte, acho que escapa aqui, né? Meu Deus, eu não vi esse lance. cavalgão da meu F1, rei C2. B2 ele me dá mate que loucura. Não é possível. Que loucura, né? Nossa senhora, que susto, por isso que ele jogou dama 8 ali Dama, sei lá, dama C8 Ele jogou pra jogar dama 6, né Que loucura de partida <laughs> Nossa, fiquei intenso. Desculpa fazer esse barulho aí na hora de voltar Os outros que eu não tô conseguindo clicar aqui, não sei o que tá acontecendo Eu esqueci desse cheque, Meu Deus Eu não posso tomar a torre, né Olha o mate que ele me dava aqui, dama F1 E dama E2, e dama D2 É o famoso mate ali que as minhas próprias peças me atrapalham, né? Nossa senhora, mas eu tenho uma escapada ainda aqui, Rei C2, né? E aqui ele tinha uma espécie de perpétua aqui, mas eu me defendi. Caramba. Legal jogar com ele. Eu joguei com ele num match. No match online de Blitz que teve uns anos atrás, que ele me ganhou bem. Por isso que eu joguei... Tem algumas partidas com ele aqui. Muito legal jogar com ele. E foi uma partida boa mesmo, assim, né? No final. Ele criou um contra-jogo, mas tava bem, com mais tempo também Ele ele foi top 20 do mundo, eu acho, por um bom tempo Top 20 Top... Esse jogou mais que top 20 Jogou muitos com Kasparov Era um jogador muito prodígio O Bacro Ainda é muito forte, né? Muito forte Não sei se ele joga torneio ainda Mas o rating me impressiona aqui eu Achava que ele tinha mais do Blitz Vamos lá L8 Anderson, mudamos totalmente o estilo agora, né? Uh, como é que é isso aqui? Vamos jogar assim. Vamos jogar a 3. A gente pegou ali os 2,900, né? Pegamos o Bacro, agora voltamos para o Adversário 2,700, que é outro esquema, né? É outro esquema, muitas vezes. Deixa eu ter uma posição boa aqui já. Ou não, né? fazer quatro? Será? Parece um pouco suspeito para ele. E sim. qual <coughs> Ou não, não. Né? Ou eu posso estar tá mal aqui já. Deixa eu rocar grande aqui mesmo. Meu rei tá longe de estar tá muito seguro, né? Ah, jogou esse. Ele tinha outras opções. Mais agressivas, né? Esse é meio loucura, né? Porque eu tô abrindo meu próprio rei aqui. Mas eu vou tentar uma ideia posicional contra ele, se ele tomar, né? Acho ele vai acabar... Não tomou. Nossa, Deus devo estar muito perdido aqui. Vamos chutar um H4. Vamos tentar cavalo G5 aqui Nossa, eu tô muito perdido aqui Tá um escândalo o tanto que eu tô perdido aqui Vou fazer a bispo a Tentando manter um pouco de tensão aqui. Tem um Cavaleir 6. C4 é uma decisão que ele pode fazer, mas tem seus lados negativos também. <laughs> ele pode simplesmente assassinar meu bispo. Né? Não tem nada de errado com esse lance. Né? G3 eu vou tentar abrir aqui, mas eu estou completamente perdido. Dos dois lados, né? D5 era uma opção, né? Fechando um pouco. É, eu vou chutar D5 para tentar Cavale 6. O C8 é bom. Caraca, eu tô, tô totalmente sem lance aqui. Isso é meio estranho. Ele vai ter que tomar o cavalo, né? Hum. Nossa senhora, que parte da ruim. Tamo sobrevivendo ainda assim, né? Se é que dá pra dizer isso? Caraca, eu nunca fui tão estranho toda a minha vida, né? Cara, que destruição, né? Meu Deus. F3, né? Eu <laughs> sei o que eu tô tentando aqui. Tinha que jogar um pouco mais clássico aqui, né? Um pouquinho mais simples. Meu Deus, qualquer coisa que o cara ganha, né? Podia estar tá aqui, meu bispo, né? Morreu o cara, só pode ser. Desmaiou, né? Ah, ele tá coroando. Ele não quis jogar, acho que esse cara. Ah, ele quer jogar mas sim, boa. Revanche gostamos, né? Tá de sacanagem, né? Eu acho que eu, eu ganhei uma dele, ele me ganhou de volta, ele não quis jogar, não tá 2x2, dois dois, né? Ah, meu Deus, essa aí de o cara jogar uma partida só é um negócio escandaloso, né? Meu Deus, devia dar cadeia isso. Vamos tentar jogar mais uma. Não pode, né? Vamos lançar o desafio. Hans 159. <laughs> devia dar cadeia, né? Jogar uma partida e parar. Meu Deus. Assim, aqui tudo bem, porque às vezes o cara lançou o desafio foi fazer outra coisa, né? Foi no banheiro, não sei. Agora o cara joga uma partida e não joga outra depois, é brincadeira, né? Vamos jogar o um esqueminha aqui. Essa aqui eu jogava muito de branca essa posição, né? Fazer dame 7 E vou colocar o cavalinho e4 muitas vezes aqui Esqueci de cavalo e5, hein? Não tinha que ter deixado isso Não é um bom sinal esse lance Esse é um golpezinho conhecido, né? Vou fazer c5, ele vai tomar em d7 f4 É possível, mas tem seus lados ruins também esse lance Cavaleiro 4, como é que é? Toma, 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 toma em C5, né? Será que já estou levando mate? Acho que não, né? Acho que B5 tá normal. Vai ter que tomar, né? Ele não quer deixar eu jogar C4. Esse não parece bom também. Aqui. Tem que tomar agora, né? Lance óbvio. Esse. Meu Deus, tava caindo em E3 com o cheque né? Deu uma desconcentrada, hein? Caramba Deu uma desconcentrada eu Não tava pronto pra enfrentar os 2.700 Aqui <laughs> Tá enfrentando ali Os 2.900, 2.800 Jogando as coisas mais teóricas, né? Jogando aquela zona de conforto Agora aqui estamos no xadrez Das ruas, né? No xadrez das ruas mesmo O que ele tá pensando? Ele quer jogar torce? Não, não pode jogar torce assim. Eu acho que não posso jogar cheque, né? Bispo G6, eu acho que eu tenho bispo B2. Aqui não tem cheque pra ganhar minha dama, né? Bom, ganhamos um peão. De bispo tá bom, né? Bispo F5 não dá aqui? Tem torre E3 também. Bispo F5 parece bom, né? <coughs> Dois pinhocinhos a mais. Torre 2 é uma opção, torre 5 é outra opção. Torre 2, torre D5, torre A2, torre F5. Torre D8 é uma opção também, né? Esse é passivo, né? Esse bloqueio. Se bem que ele vai conseguir bloquear, né? Torre H4. H4 e provavelmente torre B8 é bom, né? O que eu posso trocar numa boa, eu acho, né? Nunca vai ser fácil já jogar torre H4. Mas imagino que eu vou conseguir invadir aqui, né? Aos poucos vão ter que passar o peão de D. Talvez passar assim mesmo. Check. Hum, não vou ganhar isso aqui nunca, né? Vamos tentar entrar com o River. Vamos tentar perder esse final, será? Minha torre tá bem colocada ali, porque eu consigo limpar os peões e eu consigo também criar umas coberturas aqui dos cheques, né? É bom tomar esse peão logo, né? É, vai empatar, né? Hum, devia estar ganhando algum momento, né? Tá bom. Vamos para mais uma. Nossa, ele pendurou feio ali no meio, né? Os caras não sabem o que é revanche, né? É um negócio escandaloso. O cara não sabe o que é revanche. Tá bom. O problema é que agora. É, eu não queria jogar mais duas. Vamos jogar o B6 que eu tô estreando aqui. Eu queria estrear o repertório aqui. Bispo B7. B3. Acho que aí G6 é bom, né? C5. Provavelmente B5 aqui é bom. D4, né? Suspeito o d4 aqui, né? Vou tomar... Não, prevei, prevei. Não, cd como é que é? Cd, cavalo d4, cavalo c3. Eu joguei uma muito parecida na SIP, tipo né? Não teve um muito parecida assim? Oc3. Espo g2. Dama d5. Muito parecida a torre d8. Que eu viajei rápido. Como é que era? Eu fiquei bem melhor. Eu tinha um ganho, né? Cavalo B5. Que lance. Que lance bagunçado. Como é que é? Bispo C3. Bom, Bispo C3 no último caso, né? Aí tá igual, tá? Ah, se eu tomar em B5 que eu perco. Se calar C6, eu tô levando um duplo. Eu tenho que tomar aqui então, né? Cavalo C3, né? Bom, eu tô totalmente igual. E talvez micro melhor, né? Tá bom. Bom resultado de abertura. Então, esse B6 era a minha ideia contra a inglesa. Quero jogar. Quero jogar mais vezes aí. Acho que vai ser a última sessão de hoje. É, porque se ele trocar, trocar. E. Direto esse. Eu tenho um Caraca, tô extremamente confuso aqui Sério? Dama D2 é um lance extremamente engraçado, não? Eu não sei se é bom Não, não é bom Tô perdido aqui, será? Não é possível Dama D6 eu tenho também, né? Dama D6 tá bom, né? Ah não, mas ele troca, né? Eu tinha que ter trocado e torre F8 era a tentativa, né? Pra cavalar 6. Eu pensei na linha. Que jeito triste de fechar a sessão. Não tem esse agora? Tem esse ainda? Vai ficar 2 por 1 um agora, né? Estou extremamente confuso agora. D5 não ganha? Tá, vamos acelerar agora. Eu já estava chorando ali, né? Sempre tem jogo. Sempre tem jogo. Muito bem. Eu ia falar no começo. Do... Péssima técnica, né? Sobrou 4 segundos só. Não, ele não mandou desafio. Se ele mandasse desafio, eu ia jogar. Mas eu já queria fechar o vídeo com 40 minutos. Passou um pouquinho até. tudo bem, hein? Que complicação esquisita aqui. Mas deu certo aqui. A, a inglesa com C5 não tinha dado. não tava dando problema para mim. Mas eu. Tava ficando mal em algumas, eu queria mudar também um pouco, né? O B6 é bem interessante aqui. E ele jogou de maneira meio preguiçosa aqui, eu já fiquei bem rápido, né? Eu acho que eu joguei uma partida igualzinha na Sleep Run, né? Ou muito parecida. Que loucura. Cavalo B5. Bom, cavalo A6 era o mais seguro aqui, né? Esse. Ganha é uma D6, eu joguei. Ah, porque eu tenho aquele TOI C8 no final, né? Que bagunça. Nossa, eu tô viajando, eu tinha esse também, né? Eu tinha cavalo C6, eu não vi esse. Toma, toma. É que eu teria que, teria que ver TOI C1, cavalo D4, importante, né? Senão, TOI C1 pega uma peça aqui. Outra opção era jogar cavalo, dama D7 aqui. Esse é muito simples, né? Nossa, esse era muito simples. Péssimo cálculo aqui, meu, né? Meu Deus, eu gastei um tempão. E joguei uma balança razoável ainda, né? B2 ainda encontrei. E esse aqui ele perde agora. Pra... <laughs> ele se cravou agora, né? E D5 foi bem importante aqui. E aí, peça mais aqui. 44 segundos não é fácil porque o cara era bem rápido, né? Mas não gostei da técnica, tinha que ter acelerado um pouquinho mais. Mas tá bom. Jogamos quantas hoje? 19 partidas em 3 vídeos e menos 5 só. Praticamente mantendo o rate, que tá bom, que é um ótimo sinal. O rate que eu cheguei não faz tantas partidas, estamos conseguindo aí manter. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de deixar aquele joinha. A gente se vê na próxima. Valeu!